Salve pessoal da Integral TV, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui em nosso canal. Eu sou o Gabá e tenho aqui a honra de estar ao lado de Matheus Donaire e Fernando Sardinha. Boa noite, pessoal, como é que vocês estão? Sardinha, salve Hugo, prazer estar sempre aqui com vocês, cara. Sempre não, mas agora eu espero que Cada sempre, vez né? mais. Sempre, cada vez mais a gente fazendo essa interação aí, já que a gente não pode se encontrar todas as vezes. Vamos Tá lá mão na roda agora. na live. Obrigado, viu, gente? Obrigado a vocês por ter me convidado. Quando a Luana falou para mim, eu falei, putz, que coisa legal conversar sobre o nosso esporte, sobre algum acontecimento, sobre alguma coisa, campeonato, algum shape, não importa. Só nós poder falar isso e já tá bom. Não precisa nem ter gravado. É Enfim. top, é, e pessoal, realmente essa é a nossa intenção, trazer um pouco de interação. A gente sabe que muita gente está em casa, não está podendo trabalhar, não está podendo treinar. Então, interagir, trazer conteúdo, para a gente é muito gratificante e satisfatório poder fazer isso. Até porque para a gente também está difícil, para a gente também está difícil de treinar, de trabalhar, de se reunir para gravar. Então, essa ferramenta, esse formato de vídeo vai nos ajudar, nos manter ativo e manter o canal ativo, informar e alegrar vocês também, falando do esporte que a gente tanto gosta. Então, hoje eu separei aqui para ver a reação do Donaire e a do Fernando Sardinha sobre alguns resultados controversos do nosso esporte, até porque sem rivalidade, sem treta, sem controvérsia, não é fisiculturismo, sempre vai ter algum resultado polêmico. E na nossa história do Mister Olímpia não falta. Então, eu quero começar lá para 1980, quando o Arnold Schwarzenegger voltou para a surpresa de todos, para a alegria de toda a plateia, que também não esperava, e ele surpreendeu. Mesmo estando fora dos palcos, tinha dado como fim de carreira, aposentadoria, gravando em Hollywood, fazendo filmes, ele resolveu se preparar novamente, não contou para ninguém, e no dia apareceu com esse físico aqui, novamente impressionando todo mundo. Você gostou dessas imagens, Donaire? O que que você achou quando você viu esses resultados aqui? Cara, eu gostei muito de ter visto, eu já tinha visto antes. Assim, eu acho que o Arnold, o fato dele não estar focado na competição, o fato dele estar focado em outras coisas, incomodou mais todo mundo quando ele vem e ganha do que o próprio fato dele ganhar, tipo assim, o fato dele não estar focado, né? Então, assim, a gente vê muito comentário em relação a isso. Eu acho que Frank Zane poderia ter ganho, acho que o título para qualquer um dos dois ali seria justo. A gente tinha outros atletas bons no palco, porém, acho que a briga, na minha opinião, ficou entre os dois. Arnold maior, mais maturidade muscular, cortes mais profundos, então, posando mais solto, posando como campeão, posando como Arnold, né? Fazendo. É o Arnold, né? A entrada dele é Então. umas coisas. A entrada dele, pose de campeão, olhar de campeão, dando show para quem quer ver o show. Acho que isso é o bodybuilding, né? É o show. Verdade. Então, pro público, eu acho que o público não ficou chateado de ter ele lá, não. Fica Nada. chateado é quem tá do lado e Perfeito. perdeu, e quem estava se preparando o ano todo e vem para um cara que está fazendo filme, que está preocupado em ganhar dinheiro e vem e ganha. Então, acho que por isso que incomodou tantos outros, né? Esse momento aí, ó, ele terminou a apresentação dele, mas o público ficou pedindo, ele voltou e fez mais algumas poses ainda, porque o público ficou enlouquecido de ver ele posando e sabia que aquela realmente iria ser a última vez. Então, o Arnold voltou e fez mais algumas. Esse evento ficou também bastante comentado por conta da polêmica que deu do Mike Mentzer. Muita gente estava enchendo a bola do Mike. Ah, você vai ganhar, você tem o melhor, você veio da competição dos 300 pontos, do score perfeito. Daí talvez isso subiu para a cabeça dele e talvez ele realmente achava que iria ganhar esse show. Mas ele não ficou nem entre o top 3, né, Sardinha? Ele ficou com a quinta colocação. O que que você achou do Mike Mentzer nesse dia e da vitória do Arnold? Meu velho, o Mike Mentzer é um excepcional físico. Quem sou eu para falar sobre coisas de ruins? Eu não vou ficar, não tô aqui para tentar tirar o brilho de um atleta para engrandecer o que eu acho que foi justo. Não, é muito simples. O Arnold era um dos maiores, se não for o maior, que para mim é o maior. Mas tem algumas controvérsias. Um falam que tem um, enfim, os cortes estavam muito fundos, tanto de coxa quanto de costas.
não tinha nenhuma sobra de pele, não tinha retenção, não estava com água sobre a pele, estava excelente. Posou 15 vezes melhor que todo mundo. Ele posa melhor que o Frank Zane, porque as poses dele saem mais soltas, foi exatamente o que o Matheus falou. Engrandece mais os nossos olhos do que uma pose apenas por ser grega, não significa que ela é bonita ou que ela tá agradando aos olhos. O lance de se você sair de uma pose e entrar na outra, isto talvez seja mais importante do que a própria pose, que é você posar solto, você mostrar que realmente domina a arte de posar. Eu, particularmente, gosto da ideia de colocar isso como uma nota. Eu acho que todo árbitro deveria ser não subjetivo, e sim colocar como árbitro, como arbitragem, uma nota para quem posa melhor, mais solto, Acho quem justo. encaixa uma pose sobre a outra e tudo mais. Eu prefiro. Acho que o Arnold ganhou, porque são duas notas contra qualquer uma. Se o Frank Zane tem melhores proporções, porque era mesmo. O Arnold era um dos conjuntos mais completos em termos de definição e era o maior em cima do palco. O Mike Mentzer, excepcional panturrilha, faltava isquiotibiais. Um excepcional costas, faltava volume de peitoral. E não tenho que discutir sobre isso. Ele é um cara muito bom, excepcional, mas achar que ele de quinto deveria ganhar, a única vez que eu conheço que aconteceu uma coisa do gênero. Quinto colocado, e para mim ele era campeão, que foi a maior ovação da história do bodybuilding, em que Deu uma mais de travada, cinco. Sardinha. Qual foi esse resultado que você falou? 2002, Olímpia 2002, quando o Coleman ganhou, o Kevin Levrone foi vice, que muita gente daria para segundo, da campeão para o Kevin e o Ronnie em segundo, mas na minha classificação e na classificação de mais de 5 mil pessoas que estavam no estádio, o Gunter Schliekamp era o campeão. Tanto que duas semanas Gigante. depois ele ganhou do Coleman no Show of Strength, que foi a primeira vez que algum Mr. Olympia é destronado durante a sua hegemonia, entre aspas. Então, Ah, que Gunter, bom que naquele você dia. trouxe esse tópico aí, porque é um tópico que me passou despercebido. Eu não trouxe isso. Que bom que você está agregando isso para nosso vídeo de hoje, porque realmente esse também foi um resultado controverso. Foi controverso e foi realmente foi um massacre, na verdade. Porque quando a gente pensa que um atleta, isto é uma coisa que me irrita muito, o Matheus vai entender e você também vai entender o que eu estou falando. Se tem uma coisa que acaba com o competidor, é quando você pensa que está sendo você está sendo punido por alguma coisa extra-palco, essa é uma coisa, né? Ou que você vai perder para o campeão, porque perder para o campeão você tem que ganhar duas vezes. Isso é uma palhaçada de marca maior. Melhor atleta em cima do palco é que tem que ganhar. Não interessa a história dele, não interessa se ele é bacaninha, não interessa se a empresa que está patrocinando ele é do caralho, não interessa se ele tem milhões de seguidores no YouTube, não está nem aí. É o melhor físico e o melhor posador, o que mostra melhor as suas qualidades e esconde melhor os seus defeitos. Simples assim. Então, o Arnold, para mim, foi campeão em 80, mas se desse em primeiro lugar pro Frank Zane, também estaria de bom tamanho, porque o Frank Zane posa pra caramba, tava um físico bem proporcional. Pouco exagero para mim, porque o Mike Mentzer não pegou nem entre os cinco. E a única vez, aí eu lembrei, que a única vez que eu concordo de um cara pegar em quinto lugar e que ele merecia ser campeão foi o Olímpia de 2002, em que o Coleman, escutando as críticas de merda, diga-se de passagem, os criticozinhos de merda que não construíram porra nenhuma e de repente começaram a buzinar na cabeça dele, ele tentou abaixar a linha de cintura, tentou perder volume para ficar mais sequinho, só que ele estava muito mais seco em 98, 99. Então, ele acabou estragando o físico dele, posou com 246, 247 pounds, e é um peso muito. É surreal esse peso para ele. Então, o Gunter era o cara mais definido no palco, ninguém era mais seco que ele, e era disparado o maior. Então, para mim, o Gunter ganhou aquele dia. Inclusive, 5 mil pessoas vaiaram, foi a maior ovação da história do bodybuilding, do bodybuilding mesmo, em que o público todo aplaudiu o Gunter e
gritava o nome dele em Isso quinto deve lugar. pesar Ele na pegou cabeça do o microfone. campeão. É, ele pegou o microfone e falou assim, ó, a minha classificação de hoje, vocês que deram. Foi lindo. E com aquele sorrisão bonito dele estampado, que É. era a marca registrada. Eu tive o privilégio de treinar com ele aqui no Brasil, quando ele veio dar a palestra dele, ele estava com 155 quilos Uau, o de cara é obra. grande. Olha, para encerrar esse nosso tópico aqui do Arnold, eu queria deixar aqui uma curiosidade. A gente sabe que o Arnold é 7 vezes Mr. Olímpia, mas esse é o único Sandow que ele tem. Porque o Sandow começou a ser entregue por volta de 77, 78. Acho que o Frank Zane foi o primeiro a receber um Sandow. Antes era um troféuzão grande, bonito, parecido com um taça de futebol. Mas esse foi o primeiro Sandow, porque o Arnold estava aposentado quando começou a dar o Sandow. Então talvez ele resolveu voltar a competir para pegar um Sandow, porque como assim eu vou ser um Mr. Olympia 7 vezes e não vou ter um Sandow? Talvez Eu isso faria motivou isso. ele, hein? O que que você acha? Eu faria o Voltou, prato, pegou, meu amor. pegou o que era dele. Sempre ele foi mais inteligente que todo mundo, então ele não poderia se aposentar sem ter um Sandow na casa dele. Vamos para o É, próximo, vamos avançar eu lembro que alguns até. anos aí para uma Só batalha colocar de um titãs. negocinho. Pode falar, irmão. É, eu particularmente lembrei muito disso, porque nessa época que eu conheci o Arnold, foi exatamente em 81, no ano seguinte, porque ele tinha filmado Stay Hungry, ele tinha filmado um Hércules em Nova York, ele já estava com o lance. E em 80, ele fez o primeiro Conan, né? 80, 81, nesse trâmite aí. E foi quando eu conheci ele. Então foi nessa época que despertou em mim a vontade de ser o Arnold. Eu precisava ser o cara de qualquer maneira. Só para colocar um elemento aí. Nessa época Até aí eu hoje, não né, tava cara? nem no saco do meu pai. 81. Engraçadinho, tem que me lembrar dessa porra. Agora, pessoal, avançando para 1997, o ano em que esses dois gigantes colidiram no palco, Dorian Yates e Nasser El-Sambari. Muita gente é time Nasser, muita gente é time Dorian. Dorian saiu vencedor nesse dia. E o que que você achou disso, Donaire? Cara, eu divido um pouco pro TC, é muito difícil a gente dar opinião. Eu, pensando que é aquilo que o Sardinha falou, né? O Dória campeão sempre, então talvez você tenha que ganhar dele duas vezes para você ter o título, mas toda vez que eu vejo essas imagens, eu acho que o Nasser, tipo, por exemplo, em várias poses, foi campeão. Daí, se você contar por pose a pose, você acaba dando pro Nasser. Então, tipo, é assim, eu sou apaixonado, sou muito fã do Dorian, mas é um ano que, olha essa pose aí, eu daria pro Nasser, entendeu? Então, fico bem. O Sardinha, o que que o Sardinha vai falar? O que que o Sardinha vai falar? Nossa Vamos opinião, ver o Sardinha. Sardinha. A minha opinião é a seguinte: o Nasser, vocês estão me escutando mesmo? Tem hora que dá umas cortadas aqui. Tá dando uma travadinha só. Eu acho que o Nasser, infelizmente, ele entrou pro lance de local mais ainda em 96, quando em 96 já apareceu alguns sinais de local no deltóide posterior. No deltóide, olha, dá uma olhada, dá uma Você acha olhada. que ele foi punido por isso? Não, eu acredito que também foi punido por isso. Mas ainda tem duas coisas. Para mim, ele estava cheio de aplicação, bastante forte. Deltóide posterior, deltóide lateral não estavam definidos justamente por causa das aplicações. Ele também tem a tendência, ele sempre colocava na ponta da dorsal. Então a ponta da dorsal é bem É embaçada. bicuda, né? É, bem bicuda. E olha, dá uma olhada como cai o nível do rapaz. Ele estava de frente, era o campeão. De costas, é o Dorian, o campeão Costas. disparado. E o Sim. Kevin Levone, na verdade, era melhor que ele. Porque o Kevin mesmo fez os confrontos e o Kevin mostrava uma qualidade muscular das costas muito melhor, né? Então, ao meu ver, o Nasser também poderia ser campeão. Sim, por quê? Porque tem um puta de um braço absurdo e tudo mais. Mas as aplicações locais ficaram bem visíveis em 97. Em peitoral lateral, dava para ver o deltóide posterior lá para trás, igual uma bolha.
Pode ver, ele vai dar um duplo bíceps de costas ou só um bíceps de costas, um dos braços de costas. Tá bem coberto o deltoide, bem coberto. Ali embaixo da axila dele, ali, você percebe uma saliência meio arredondada? Exatamente. É exatamente o que eu falei. Tá vendo? Tem uma, na verdade, não é perto do serrátil anterior, não. Ali é músculo mesmo, tá vendo? É a saída do deltoide, do serrátil anterior, ele tem uma emendada com a dorsal, como todos nós temos. Eu tô falando exatamente na parte alta lá. Ó. Tá vendo pendurado? Uhum. Essa parte média alta, isto, eu tenho certeza do que eu tô falando. Isto é aplicação local e não é aplicação tradicional de todos os dias. É uma outra aí. Porque essa é que dá realmente a inflamação a ponto de ficar bola para fora. Então, minha opinião é que o Nasser foi penalizado pelo fato de aplicação local nos deltoides ficarem muito salientes, o do braço também, porque o bíceps vai lá para as alturas igual o Marcos Rull. Aí você olha o Dorian absolutamente seco, que não tinha mais aonde ser seco, e a hora que virava de costas, a diferença era muito grande, assim como de frente, o Nasser também era a diferença grande, por causa dos bíceps. Então, assim, de frente, assim, o Nasser, para mim, ganha em todas as poses. É verdade. E o abdominal dele era muito bonita e separada, né? Exato, entendeu? Agora, de costas, o Dorian passava o carro. Aí nessa, e o condicionamento do Dorian estava superior. Condicionamento. Pose a pose, cara, eu sempre fui Team Dorian, sempre. Eu gosto muito do Dorian. Foi um dos caras que, assim, eu primeiro comecei a estudar a história, assim. Só que você coloca pose a pose, eu já comecei a questionar. Eu falei, ué, peraí. Só que eu não tinha, eu tinha visto por fotos, né, as comparações, e não tinha me atentado a alguns pontos que o Sardinha falou agora, entendeu? Que são os pontos de aplicação, que pontos bicudos, que pontos que podem tirar ponto, né? Se você quer ser o campeão, né, você está brigando pelo título para ser campeão, você não pode ter esse tipo de falha, né? A dorsal tá pendurada naquele ponto. Eu não tinha reparado. Se for para apontar defeito, e na verdade é o que o árbitro faz, né? Procurar defeito nos atletas. O que podia ser falado do Dorian é o braço, né? Lesionado, o bíceps rompido, mas de resto era o Dorian, que todo mundo estava acostumado a ver. Grande, bem condicionado, proporcional, um nível de condicionamento granulado que até então não era visto, e não foi visto nesse palco em nenhum outro físico, somente no físico do Dorian. Então, esse entre foi o ano os que caras ele, com mais que defeito, machucou? O Dorian era o que tinha não. menos defeito, era o braço apenas. Ele lesou em 94, no final de 94. 94, ele entrou, não, minto, não foi não. Foi, ele inclusive entrou numa das melhores formas da vida dele, em 96, que foi a melhor forma de secura dele, que ele apareceu muito seco, que ele falou, inclusive, que na escadaria da pesagem, da medição, ele sentia dor na sola do pé, a cartilagem do pé, por causa da tirada da gordura total, então tinha umas coisas que ele sentia extra, né? Ele falou que ficou tão desidratado que não foi bom, não sentiu, não foi um negócio legal. Em 94, ainda não tinha lesão, foi 95. Em 93 ele foi campeão com o Flex Wheeler, e depois em 94 teve outra briga, mas enfim, esses foram os anos ruins, porque ele teve essa lesão forte. Mas conseguiu o desenvolvimento mesmo com o bíceps rompido, enfim. Né? Então, dá para tirar o chapéu mesmo, o cara é foda. Vamos avançar agora mais 10 anos na história e vamos para o Mr. Olympia de 2007, o ano em que Jay enfrentou um gigante de uma linha estética, de um condicionamento absurdo, Victor Martinez. Esse ano, para mim, foi o melhor do Victor Martinez. Olha que line-up incrível. Nesse ano, o Victor Martinez deu trabalho. No ano seguinte, o Dexter destronou ele. Talvez o Jay pensou que a vida dele ia ser mais fácil depois que ele vencesse o Ronnie, porque foi um sacrifício enorme chegar até o dia da vitória em cima do Ronnie.
mas muito pelo contrário, a coisa continuou apertando, porque todo mundo evoluiu. Ao mesmo tempo que Ronnie e Jay dominaram o esporte, a galera vinha por trás, vinha por fora ali, evoluindo também. E aí, a partir do momento que o Ronnie saiu da jogada, o Jay viu que tinha mais gente na bota dele do que ele esperava. E logo de cara, Vitor Martínez empurrou demais ele em 2007. E até hoje, muitos dizem que Vitor merecia ter vencido. O que você achou disso, Donaire? Eu assisti esse campeonato, foi um dos primeiros campeonatos que eu consegui assistir numa live, ao vivo, né? E live é óbvio que é ao vivo. É óbvio. Só que assim, a conexão era muito ruim e era tudo atrasado, e chegou na hora de anunciar o título, apagou tudo e eu só escutei o áudio. E quando eu escutei o áudio, eu escutei e achei que o Victor Martínez que tinha ganho, cara. Eu comemorei muito, mas eu comemorei muito. E eu tava com o Rubão, nosso amigo em comum, o Sardinha, sabe? O coach Rubens, hoje mais conhecido como coach Rubens, mas é o Rubão pra gente que é mais amigo. E eu falei pro Rubão, dei a mensagem errada, contei para ele que o Victor tinha ganho, ele comemorou também. Eu não tô nem falando Comemorou contigo. errado. E depois Tá ele falou, aqui, meu, valeu. você precisa entender um pouco mais quem que é primeiro, quem que é segundo, porque estava errado, mas a conexão caiu. E assim, no dia eu não conseguia avaliar nada, né? Porque a imagem é muito ruim, era muito ruim, conexão discada, aquela que Foi você tinha que exatamente esperar. isso. Nossa Senhora, tipo, para você assistir, você era uma porcaria, não conseguia ver. E eu realmente, eu tava torcendo pro Victor Martínez. Eu sou muito fã do Jay Cutler, gosto muito da história dele como atleta. Acho que, putz, de história de vencedor, assim, um ano que ele tava muito bem, o Ronnie vem muito bem, o ano que daí ele não vai, o Ronnie erra, aí depois ele volta. E, meu, ele tem uma história muito, muito bacana. Assim, você vê, é o típico cara. Que exemplo de atleta, exemplo de superação, mas esse ano eu queria muito que o Victor tivesse ganhado, e assim, eu achei que poderia ter ganho, eu achei que poderia ter ganho, assim, em alguns momentos você vê a cintura dele bem mais fina, você vê bem mais estético em várias poses, entendeu? Então, assim, foi um ano que eu achei que ele poderia ter ganho, sim. Você, Sardinha, o que você achou? Eu, particularmente, acho que o Vitor Martínez merecia ganhar. Eu acho o físico mais completo nesse Uma dia aí. estética agradável. A estética melhor, até porque o formato muscular das costas, principalmente, dava para perceber que o Jay estava nos piores anos, assim, entre 2006, ele estava muito bem, 2007 piorou a qualidade das costas. É só olhar nessa expansão de dorsal que ele deu aí, ó, um pouco para trás, você vai perceber que quando ele expandia, sumia os cortes das costas. O que significa que ele estava ou com muita água, ou que ele tinha dado os treinos mal colocados, ou seja, não colocou uma sequência de treinos pré-competição que fez com que ficasse denso. Ou ele exagerou do treino, alguma coisa do gênero. Isso tudo para nós é muito fácil entender. Você exagera dos treinos de um músculo, um grupo muscular. Por que que o bodybuilder para de treinar a perna? Justamente que a perna para sair os cortes é meio complicado. Tem pessoa que descansa 12 dias. Protocolo de Dennis James, etc. Ó, fica vendo, ó. Percebe? Sim. Ó, não tá seco, não tá seco. Não tá aparecendo como ele estava encaroçado em 2006 e No glúteo mesmo a gente principalmente em percebe que não 2009. tá com aquelas estriações. Não, não tá. Volta mais um pouquinho para você ver. Não, deixa. Quer ver? Ele vai abrir a dorsal, ó. Tá seco como nos outros anos. E o Victor Martínez já tá ao contrário. Ele já tá no limite da Vou secura. voltar à imagem do Vitor Martínez aqui, porque realmente estava bonito demais de ver. Era muito corte. Essa foto é uma mudança, ó. Pode ver. Não é falta de definição, é falta de volume. Volume, densidade muscular pro Jay em relação ao Victor. Isso. A diferença. Quer ver? Aqui, ó. Fica vendo, ó. Ele vai girar de costas. Aí de frente você vê, o braço é melhor, é um dos melhores braços, aliás, né? O bíceps é incrível. Mas fica vendo, ó, nas laterais, primeiro, mais separação de quadríceps, isquiotibial e glúteo, tá bem separado ali. O tensor da fascia lata, o cara ficou igual o osso mesmo, ó. Senhora estética, cinturado, ó.
Olha a Eu acho que definição até a da pintura dele estava mais bonita. Sim, tá com mais. Ó, quer ver, ó. E vocês que são experientes de palco, vocês podem até dar esse feedback. Ah, o visual da sua pintura no dia conta muito, né? Olha só. Olha a densidade do cara. Ó. Pra mim, Victor Martins foi campeão. Bem mais cortes. Posicionou bem no palco. Posou com tranquilidade. Ele não estava afobado. Fibrou tudo. Glúteo estriado. Não tinha músculo fraco. Nenhum músculo fraco. Nem panturrilha. Ela é curta, mas não vai falar para ninguém. É por isso, pessoal. É por isso que esse entra para um dos resultados mais controversos da história. E agora vamos avançar para um tema que muita gente viu. É recente. Discutimos isso até hoje. Phil Heath mereceu mesmo perder para o Sean Roden em 2018 ou não? Qual a sua opinião, Donaire? A galera vai falar que porque eu sou barrigudo eu vou defender o Phil Heath. Quem falar isso é um filho da puta de madrugada. Os caras vão falar isso, certeza. Mas assim, cara, eu acho que você não pode ser julgado apenas pela linha de cintura. E que depois do depoimento que o Arnold deu ali, depois de um campeonato, do evento dele, e ele chama muita atenção para a linha de cintura, eu acho que eles ficaram muito preocupados com isso, e esse Olímpia sofreu isso. Né? A gente vê o Phil Heath melhor em tudo, não desmerecendo o Sherwoden, que entra numa absurdo também, porém, a diferença de volume, de proporção, de densidade, de profundidade de corte é muito melhor. O Fluid é superior em tudo e só a região da linha de cintura, para mim, ele perdeu. Então, assim, na minha opinião, nesse ano, ele só perdeu na linha de cintura e foi castigado em relação a isso. Vai ter muita gente, porque hoje a linha de cintura é o que mais importa no palco e tudo bem, mas, assim, aqui é uma categoria open, aqui não é uma class physique, aqui não é uma men's physique. Então, assim, cara, eu acho que o Sardinha vai falar a mesma opinião que eu. Eu acho que eu já vi ele dando essa opinião. Mas, assim, de frente, para mim, Phil Heath melhor. De lado, Phil Heath melhor. De costas, Phil Heath melhor. Mas só perdeu na linha de cintura. Só perdeu. Esse aqui eu assisti depois. Aí depois eu falo, não, eu vou ser um pouco mais maduro e tentar assistir sem pôr emoção. Eu continuo com a mesma opinião sempre. Não vou mudar. Essa é a minha opinião. Eu vi o Heath foi garfato. Garfato. E você, mestre? E você, Sardinha, o que você achou? Meu velho, Phil Heath era campeão aqui na Lua, na China, na Rússia, debaixo da Terra e em Marte, com todos os marcianos sendo árbitros dele. Nós estamos falando de um campeonato de musculação e não um campeonato de cintura. Um campeonato de musculação, principalmente na categoria Open, como o Donari falou, nós queremos ver músculo. Se você colocar duplo bíceps de costas, o Phil Heath é 3 do Sean Roden. É só olhar, não tem segredo. Eu não estou falando, não tem nada de emoção. Olha essa pose. É zero confronto, não tem como. Não tem como confrontar. É muita diferença. Quando você espera da expansão de costas, deixa lá. Ele vai expandir de costas, olha que expande de costas, aí fica a diferença, fica maior ainda. O Phil Heath é muito mais condicionado, muito mais volumoso, de densidade, de empelote. É músculo, é 3D mesmo. Ele errou? Sim. A linha de cintura estava fora? Sim. Então vamos lá. Vamos comparar por 3 tabelas. Primeira, você tem 3 itens de julgamento no campeonato de musculação. Definição muscular não é a primeira. Mas se for a primeira, o Phil Heath ganha. Porque é um dos caras mais separados do mundo. Ninguém tem separação igual a ele. Talvez só o Deco, talvez só o Kai Greene. Então vamos lá. Definição muscular, proporção, que está incluído a simetria entre o lado esquerdo e direito, e volume muscular. O Sean Roden não ganha de jeito nenhum em volume muscular. Ele não ganha também em proporções, porque o Sean Roden falta tríceps em relação ao bíceps.
O Shaun Roden tem um peito excepcional, muito bonito, formato e tudo mais, mas falta a costa baixa em relação ao Phil Heath. Não adianta. Não, não sou eu que estou falando, é só ver as fotos, ver vídeo, ver tudo. Então, se você, isso, esse é um item. Então, são dois itens contra um. Vamos pela pose? Então vamos. Eu, como árbitro, vou colocar oito poses compulsórias. Duplo bíceps de costas, Phil Heath. Expansão de costas. De qualquer lado. Phil Heath, porque o Phil Heath tem o melhor tríceps do mundo. É ele, o Irvin Clark, e acabou. Esquece o resto. Deixa pra lá. Então são quatro já, né? Expansão de frente. Cara, eu dou duplo bíceps de frente pro Shaun Roden, que é mais bonito, mais estético e tal. Expansão de frente, eu prefiro o Phil Heath. Mas se alguém falar que é Shaun Roden, tá tudo certo, que ele é bonito, estético, tá bacana. Então são no mínimo 4 a 3 ou 5 a 2. No mínimo. Esse é o mínimo. A Se maioria da alguém contagem falar. ainda você daria para o Phil. Então eu daria pro Phil, vou simplificar. Eu tenho a minha opinião, eu tenho o direito da opinião. E aquela frase Você, final. Hugo, você vai só ficar em cima da mesa? Só em cima do Não, eu muro? também. Por muito tempo eu fiquei quieto em relação a esse assunto, mas sem problemas em falar. Eu acho que isso aqui atrapalhou muito a carreira do Phil Heath ter tirado esse título dele. É isso aí. Acho que isso estragou com aquela confiança dele, o tempo que ele ficou fora do Mr. Olympia atrapalhou demais ele. A gente viu isso em 2020, que não era mais o mesmo Phil Heath. Esse tempo fora dos palcos atrapalhou ele demais. E eu acredito que aqui, igual vocês falaram, se for para contar oito poses, pose a pose, por vídeo, eu também dou a vitória para o Phil. E se for para comparar por foto, que daí é mais vantagem ainda para a gente observar, as fotos contam o resultado para a gente. Pose por pose, o Phil Heath vence na maioria. Perderia talvez no abdominal e coxas e no duplo bíceps frente, mas de resto ainda sobrariam seis. Então eu vejo e sempre vi o Phil Heath superior nesse confronto aqui. Não tiro mérito nenhum do Shaoruden, eu acho que ele Jamais, trabalhou muito para jamais. chegar onde esteve, Fez um mas puta trabalho. puta trabalho, Exato. porra. Ele se manteve focado, se manteve resiliente, a crítica vinha para tudo quanto é lado nele, porque ele também não era um cara Olha, muito olha, olha, carismático, mas gente. mesmo assim ele se manteve firme e fez o trampo que tinha que fazer. Mas o Phil Heath, na minha opinião, aqui ainda era o campeão. Então foi um resultado também dos mais polêmicos da nossa história. Mas é isso, pessoal. A intenção desse vídeo foi trazer uma resenha, refrescar a memória de vocês, porque essas coisas não podem passar batido, a gente tem sempre resgatar a história do nosso esporte e comentar de uma forma livre e saudável as opiniões, levantar sempre os dois lados da história, né? A gente não vai trazer aqui uma verdade absoluta, a gente quer saber a opinião de vocês também. Então, comente aí o que que você achou desses resultados, o que você tem achado dos recentes resultados do Mr. Olympia. Comente abaixo aí, fique à vontade, claro que sempre com muito respeito, e a gente pede para que você deixe o seu like, se inscreva no nosso canal e pode deixar a sugestão também, que a gente está atento a isso para trazer conteúdo que vocês querem ver. Então, vamos ficando por aqui. Deixa uma mensagem aí, Donari. Deixa uma mensagem, Fernando. Galera, queria agradecer a todo mundo que está aqui assistindo esse vídeo, deixe seu comentário. Queria agradecer o Sardinha, presença ilustre aí do nosso quadro. Queria agradecer o Hugo também, cara. É muito bom a gente se juntar amigos para falar do esporte, escutar a opinião do outro, discutir. Porque, meu, é a nossa opinião, cada um tem o direito de dar a sua opinião, do mesmo jeito que vai ter gente que vai falar que o Shaun Roden ganhou, que o Arnold não mereceu ganhar. A gente tem que aprender a respeitar a opinião do outro. Então, cada um aqui hoje veio dar a sua opinião. Puta quadro bacana de fazer. Vamos fazer mais vezes. Eu acho que a gente pode trazer outros assuntos de resenha e muito mais de bastidores aí, porque a gente tem muita coisa para falar do esporte. Então, assim, esse quadro é muito para dar a oportunidade da gente soltar a nossa voz mesmo, sem medo de dar a nossa opinião em relação ao esporte aí. Obrigado pela oportunidade. Gente, eu queria agradecer também, óbvio que eu queria agradecer muito a Integral Medical e a Darkness, pelo fato de estar colocando essa ideia para vocês de continuar com um projeto direcionado para o bodybuilding. Não importa se você acha que nós estamos fazendo uma coisa que seja muito unilateral, só um nicho de mercado do bodybuilding e tudo mais. Foda-se, nós somos bodybuilders.
Então, nós estamos fazendo um projeto que é sempre tentar trazer pessoas de fora, sim. Fazer conteúdo para as pessoas que estão querendo emagrecer, querendo aumentar, sim. Só que isso tudo é em função da Fórmula 1 do nosso esporte, que se você levanta peso, chegamos. Você faz por diversão, às vezes. Só que se você não escutar quem é campeão e que faz isso só isso da vida, você vai estar se mostrando falta de humildade e, além de tudo, vai ficar atrasado. Não vai conseguir os resultados que nós conseguimos. Porque se fosse drogas ou qualquer outra coisa, todo mundo teria uma fórmula mágica. E nós não temos, nós estamos aqui discutindo. Gosto pessoal não se discute, mas a ciência do nosso esporte, nós temos que continuar falando para vocês, quer vocês gostem ou não. Então, de Sim, qualquer cara. maneira, muito obrigado, Hugão. Eu que Donai, agradeço. E a vocês são gente vai queridos, se ver em agradeço. breve. Tamo junto, pessoal. Um grande abraço. Até a próxima. Fomos. Tchau, tchau.